Olá, como é que vocês estão? Já chegou a altura em que temos de trocar os lençóis de verão pelos lençóis de flanela. Quero começar por agradecer a todos pelo vosso feedback, tem sido incrível e espero que os meus vídeos de alguma forma sirvam de inspiração. Neste vídeo queria falar um pouco sobre confiança. A minha questão é: vocês confiam plenamente em alguém na vossa vida? Bem, seria injusto se vocês respondessem e eu não respondesse. Portanto, eu vou dar aqui a minha resposta. E a minha resposta é não, eu não confio em ninguém a 100%. A vida mostrou-me que devemos confiar desconfiando, e é isso que eu sigo. Sinto que ao fazer isso não me desiludo tantas vezes com as pessoas. E agora vamos dar continuidade ao vídeo. Fui ao Mercadona para abastecer alguns produtos de limpeza. Esta era a situação do carrinho. Como o tempo não tem estado muito favorável, fui secar a roupa à lavandaria self-service. Um pouco de trabalho e estudo. Uma pausa para um descafeinado. E bora lá à segunda parte do dia. Perfume usado oriental da Zara. Mais uma sessão de fisioterapia. Supermercado. E não aguentei e tive de testar o produto para as juntas. Vocês vejam a diferença. O produto é este e é do Mercadona. Até ao próximo vídeo!